fudeu, até porque nós é cruel. Não tenho respeito e nem medo, que eu não sou Maquiavel. Cala sua boca, sua conduta delinquente. Eu não tenho medo de você, você tem medo da minha mente. É pra guerra, eu tô com a melhor estratégia. Se isso não tem isso, com certeza você tem inveja. Eu não tô entendendo, aqui que é trocação. Diferente do que existe e faz de coração. Eu não tenho inveja não, eu sempre honro o próprio nome. Se eu fosse mais invejoso, meu nome seria Johnny. Cala a sua boca, mano, siga, isso é fácil. Meu nome seria Johnny, com um vulgo até de passo. Fala a boca, então se espere. Tem a covarde, fala de Johnny. Seu é o quarto jurado que fugiu dele. Então, você quer trocar parceiro? Tô cabreiro fazendo freestyle, mano. Bate no peito, brasileiro. Não, mano, e mano, pesando cê dá falha. Só pra você entender que eu te corto igual uma navalha. Jurado correu dele, freestyle, mano, a rima é doida. Só que pelo jeito você devia ter feito a mesma coisa. Eu não corri não, porque eu não sou um flash. Faço free diferente, vai cortar, vou te cortar e vou sushi. Então, aqui sua casa cai, se prepara que eu tô tirando a katana, lealdade de um samurai. Cê tá tirando a katana, rimando que já consome. Se fudeu, sou MC, tô já portando o microfone. Isso que é difícil até de entender, não incendeia. Isso não é peixe, mas nós você baleia. Mesmo assim, eu sou menor de periferia. Foda essa com o microfone, difícil é mandar ideologia. Muito tá aqui nessa resposta. Muita gente pega o microfone pra falar muita boca. Não é que é fala bosta, você critica os caras da gastação. É isso que você não entende, não honra sua missão. Sabe por que os caras mandam gastação, mano? Pode ir pra, porque ele quer ver o povo dando risada e não ver só o povo chorar. É, tio! Vamos lá, vamos lá! Quem vai levar a coroa de rei do galo? 1-0 Portuga, terminou, começa. Corre atrás, cachorro. Paulo Galo, DJ. Eita. Ok, ok. É a batalha do galo. Ninguém feita drag. O que vocês querem ver? Sangue. Só dois MC rimando, mas não cai no bang bang. O que vocês querem ver? Sangue. Isso mesmo, uma satisfação. Batida colada, rimando na tempa tocar. Sabe por que você perde pra mim? Rimando agora nesse pote D. Cê leva um coro na batalha e depois disso CÁSSIO o que fazer? Tá tudo te fazendo, mano, que eu não tô te espantando. Cê sabe que eu tô aqui. Agora a gente luta e dia de glória. Uma perda não conta minha história. Tá ligado que eu te falo nessa pista? Vou chegar no metalhão, vou aqui, quero viajando. Vou falar que tô batendo, me esperando. Cala a sua boca que eu tô te matando. Tá ligado, meu mano, povo, mano, sempre demandando, caminhando. Agora na barata, mano, vou pensar nessa vida que eu vou rolando. Sempre no ar, aqui em cima parada. Não é que eu tinha copiado, eu tinha ensinado você na estrada. Só que você tinha uma foda aqui na metade. E é foda, você sabe que eu vou adiante. Porque eu vou tocando o mic, trocando as marchas e virando volante. Então vou vender que se eu vou passando uma marcha. Cê tá ligado, mano, que a minha ideia não é baixa. Tá ligado, mano, que eu vou chegando, mandando um full verso que tá na minha veia. Cê tá nessa estrada, tipo que eu sou capeta. Estrada 666. Se fodeu, mano, que aqui quando explica a sua estrada perto do caminho que é de Jesus. Mas não tô doutrinando ninguém, mano, não me amarro. Falei, vai com Deus, vai no porta-malas, você capotou o carro. Ou aquela região que matou muita pessoa no tempo medieval. Que tem um pensamento racista e no século 21 pensa como um boçal. Eu não tô entendendo, você quer trocar? Então quem diria? Eu vou te respeitar na batalha quando mandar perto com ideologia. Mas eu não tô com ideologia, sabe, na pista que vai tá na Norte. É que você mata seus kids bom. Infelizmente 500 suporte. Isso que é foda até de entender aqui nessa parada, mano, que eu vou além. Você quer falar de poesia, você só criticou eu, então faça isso também. Você tá me criticando que eu vou chegando, mandando, tô incorporável. Eu tenho vários suportes, você é chato e é insuportável. Então, aqui nessa carrada, o dia que você tiver minha história, você pode falar na improvisada. Realmente, terceiro round, mano, o nível aqui tá elevado, certo? Quem será coroado? Vamos lá, terceiro round, você já sabe como funciona, né? Um passinho pra frente, faz favor, um passinho pra frente, um passinho pra frente. Vocês estão distantes demais, traz energia pros meninos. Pau no galo, DJ, terceiro round, aqui é só um pigão, é outra, apoia. Vamos lá, vai, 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 vai,
no trap, fazer esse cara no trap. Então, pode até deixar, porque eu tô pegando pra botar na nessa base. Mas, infelizmente, rimando agora você para no quase. Sabe por que você não sabe isso? Rimando agora que nem nova era. É que você tem muita marca de roupa, mas nunca perdeu suas marcas de guerra. Tá ligado, né, mano? Eu vou chegando, mano. Você sabe que agora aqui eu tô improvisando. No ponto das rimas, a roupa que eu tô usando, a rima que eu tô mandando é diferente, tá ligado? Vou chegando, mandando de rima boa, agora que eu não te acuso. Conta minhas líricas, verdade na história, não os panos que eu uso. Tá ligado, né, meu mano? Eu vou chegar mandando rimando, pensando agora saber que a rima é rústica. Mano, cê mandou tanto esse suporte que daqui a pouco escreve a letra e vai fazer uma música. Vou dar até de entender, rimando agora sabendo que é compromisso. Porque na verdade o pedacinho do freestyle eu entendi que na sua mente eu agilizo, não tem certo. Chego, pique, lance, pique, tá ligado, nesse, kiss. Você fala de mim da minha música, mas você tá me chamando pro vídeo. Ah! Tá ligado, né, parceiro, que eu digo, é pro meu abrigo. Além desse coro, eu não levo pro coração porque cê é meu amigo. Chamei até o cara pro kit, foi foda, cê sabe nesse caminho. E mandou agora você sabe, né, meu parceiro, que eu falo que agora cê permanece sozinho. Mano, te chamei pro kit, parça. E mandou agora sabendo que não faz arte. Só que é foda, mano, eu não sei escrever, por favor, Portuga, escreve minha parte. Inspiração pro Zé, pro Mavec. Tá ligado, mãe, eu vou rimando. Cê mandou isso de novo, cê não viu que cê perdeu. Porque na verdade, quando cê pegar o mic na sua mão, eu percebi que você não prevaleceu. Cê pensa até na sua coroa, pensei na minha coroa. Segundo o artefato, é que eu tô pensando na minha coroa lá em casa. Por isso eu vou ganhar a coroa do galo. A coroa do galo! A minha mãe é guerreira também, cê sabe, eu tô na favela. Por isso ela me criou sozinha, hoje em dia eu me inspiro nela. Mas mesmo assim, é sem destreza. Vitória pra minha mãe, eu colocar comida na mesa. É, salva de palmas pros dois aí, família. Salva de palmas pros dois. Salva de palmas pros moleque aí, mano. Os caras é parceiro, mano. Treina junto. Chega na hora do vamos ver mesmo, é bagulho é mó difícil, tá ligado? Eu sei como é a dificuldade já. Batalhei com meus parceiros, mano. Mas aqui é só um que ganha. Aqui é só um que ganha. E o outro? Começou aonde? Começou aqui? Começou no Portuga. Quem acha que o Portuga foi o campeão aí desse terceiro round? Foi o mais criativo do terceiro round. Faz barulho! Quem acha que o Cássio foi o campeão do terceiro round? Foi o mais criativo do terceiro round. Faz barulho! É, mano. Eu amo vocês, velho. Eu amo vocês. Começou aqui, vamos aqui. Levanta a mão pra cima, quem gostou mais da rima do Portuga. Mata ele! Mata ele! É, tio. É, eu acho que eu vou ter que contar já. Peraí. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Certo. Quem gostou mais da rima do Cássio MC? Levanta a mão, faz favor. Vamos contar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. E o outro ficou quantos? Que eu esqueci já. 17 versus 20, Cássio tá na grande final, salva de palmas pro Portuga e o Tali! Caralho, moleque, o bagulho mais que ele...